na primeiro round. Thank you.
senhora. Segundo, senhora. Terceiro round. Segundo, senhora. Quarto round. Thank you.
Segundo Sora. Segundo Sora. Nunca se passar. Sexto round. Thank you.
sexto round, as palmas, minha gente. Segunda, Sora. Segunda, Sora. Esse é o sétimo round. As palmas, minha gente. A sorte nos presenteia. Houve uma reviravolta. Exatamente isso. Nem precisamos pedir uma salva de palmas. Vocês já se manifestaram porque entenderam exatamente o que queríamos dizer. Belo combate, parabéns ao Admar e também ao Lucas. Vamos anunciar então o resultado desse combate. A 2 minutos e 28 segundos do sétimo round, por nocaute técnico, vencedor, Aldimar Silva! Parabéns, Aldimar! Parabéns ao Lucas! Lindo combate! E assim o sábado campeão, juntamente com o